Nesta pandemia, existem vários heróis, profissionais da área da saúde, da segurança pública, mas existem alguns heróis que literalmente passam por você sem serem percebidos. Esse aqui é o Messias. Enquanto você e sua família estão no conforto da sua casa isolados, eu estou trabalhando para levar seu alimento. Esse é o Kenny. Dia ou noite, sol ou chuva, nada me impede que eu saia da minha casa para lhe servir. Essa é uma homenagem do Filé do Chefe a todos aqueles que fizeram e fazem Manaus não parar nesse momento em que vivemos. No filé que você ama! Do chefe que você confia.